Fala aí pessoal, beleza? No vídeo de hoje nós vamos conferir como remover os anúncios da MIUI 12, a mais nova atualização da Xiaomi, e tá cheio de anúncio, todo aplicativo que você vai abrindo tem anúncio, então eu resolvi fazer um vídeo explicando como você pode remover em todos os smartphones da Xiaomi. Eu vou estar utilizando como exemplo o Redmi Note 9, mas esse procedimento vai funcionar em qualquer smartphone que esteja com a MIUI 12, e eu vou te ensinar passo a passo como você pode tirar todos esses anúncios e ficar livre disso, porque enche o saco. Então, se gostar do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo que sai aqui. E caso você queira estar comprando o seu Xiaomi com o melhor preço do Brasil e frete muito rápido, vou deixar os links na descrição, tanto do Amazon Brasil e qualquer outra loja que eu achar que esteja com um preço bacana, beleza? E que se você achar que está caro ainda o preço, tem o grupo de ofertas do canal que está um sucesso. Vou deixar o link aqui embaixo também. Tem tanto para o WhatsApp e para o Telegram, então você pode entrar em qualquer um dos dois sem problema algum e você vai ser muito bem-vindo, beleza? Agora, bora pro vídeo! Vamos lá então para a gente remover os anúncios da MIUI 12, tá? Aqui eu estou com o Redmi Note 9 como um exemplo, tá? Mas vai servir para qualquer outro aparelho da Xiaomi que você tiver aí na sua casa. Então, a versão da MIUI que eu tô aqui, só para você saber, é a 12.0.3, beleza? E agora vamos começar, primeiramente, entrando no aplicativo Temas, tá? Pra gente remover os anúncios deles. Eu vou, ó, já começou o anúncio aqui. Eu vou começar passando aplicativo por aplicativo aonde a gente retira, tá? Ali tava o aplicativo, né, o anúncio. Você vai entrar no Temas aqui, nesse bonequinho aqui embaixo, tá? Clicando nele aqui, você vai clicar em Configurações. E aqui vai ter recomendações, que são as propagandas, no caso. Você vai desativar ela e pronto, ó, na hora que eu abrir ele novamente, espera que ele tá, vamos fechar ele aqui, né? Ó, a MIUI 12. Pronto, tá fechado, vamos abrir novamente e prontinho, já não temos mais anúncios. O próximo aplicativo que a gente vai entrar é diretamente no sistema para a gente desativar as propagandas que podem aparecer dentro do sistema em si. Você vai entrar aqui nas configurações, vai entrar na parte de tela inicial, e aqui na parte de baixo, ó, vai ter mostrar sugestões, tá vendo aqui? Esse mostrar sugestões, ele fica habilitado como está aqui, você tem que desabilitá-lo nesta parte, beleza? O próximo que você vai fazer é o gerenciador de arquivos. Entrando no gerenciador de arquivos, deixa ele carregar, ó, já tem a propaganda novamente, isso enche o saco demais. Você vai entrar aqui, configurações, e aqui você vai clicar em, acho que é sobre, isso mesmo. Aqui em sobre tem recomendações também. Então você vai vir e vai desabilitar ela. Então a gente vai testar agora aqui, ó. Vamos fechar o gerenciador de arquivos, abrindo ele. Prontinho, sem anúncio nenhum. Isso daqui é só para você classificar o aplicativo, é totalmente normal, tá? Não se preocupe. O próximo que a gente vai fazer é o aplicativo de download. Você vai clicar aqui, ó. Esse aplicativo aqui, se você tem ele no seu smartphone, clica nele. Aqui você vai clicar na parte de cima, nos três pontinhos aqui, tá vendo? Clica aqui, configurações de novo, e aqui você vai poder colocar, ó, mostrar conteúdo recomendado, você vai desabilitar e vai dar um ok, e pronto. Esse conteúdo recomendado, você viu que estava aparecendo um monte de coisa aqui? Era aplicativos para você fazer download, mesmo sem você querer. Então aí já desabilita uma boa parte das propagandas. O próximo aplicativo é o aplicativo de música aqui, a gente vai entrar nele. Ó, notificação de novo, meu Deus do céu, é muita propaganda. Se você odeia elas, comenta aqui embaixo, porque é complicado. Entrando nele aqui, clica nos três pontinhos, configurações. Configurações avançadas, ainda não nem a configuração normal. E aqui na configurações avançadas, aqui embaixo vai ter mostrar anúncios. E prontinho, você já pode ficar tranquilo em questão do aplicativo de músicas. Ó. Vamos ver novamente aqui, ó. Aplicativo de música, novamente, já não temos mais a propaganda quando você abre o aplicativo. E temos também o Mi Vídeo, vamos abrir o Mi Vídeo aqui, propaganda de novo, e Xiaomi, vamos lá então, aceitar, normal, estamos dentro daqui, você vai clicar nos três pontinhos também, configurações, e aqui tem recomendações personalizadas, cada aplicativo está com nome, é recomendações, recomendações personalizadas, anúncios, tem vários nomes que é para enganar você mesmo, tá? Fechou? Vamos tentar novamente abrir ele. Aí, já estamos sem anúncios no Mi Vídeo. O próximo é o aplicativo segurança, tá? Próprio da Xiaomi para proteger o aparelho, cheio de propaganda, ó. Novamente, propaganda e mais propaganda. Vamos pular aqui. Pronto, entra aqui em cima, ó, na chavinha.
Aqui você vai procurar na opção receber recomendações e vai desabilitá-la também. Prontinho. Vamos fechar ele para testar. Segurança. Zeradinho, ó. Ainda nós temos aqui, isso aqui é diretamente da Xiaomi, tá? Não é propaganda. É algumas funções que tem no seu smartphone, como limpar o WhatsApp, limpeza profunda, não é propaganda, beleza? E a última dica que eu vou te dar é sobre o aplicativo de download. Quando você vai baixar um aplicativo, vamos abrir a Play Store aqui. Eu vou baixar um aplicativo qualquer aqui para você ter uma noção do que eu tô falando. Vamos pegar um aplicativo leve aqui, ó. Pode ser o Coronavírus SUS. Vamos lá. Na hora que você vai instalar ele, ele abre uma janela de verificação. Nessa janela aparece propaganda também. Então aí, essa propaganda dá pra gente desabilitar. Só que você vai ter que instalar um aplicativo para essa janela aparecer. E aí você vai fazer isso aqui, ó. A janela vai estar aparecendo, quer ver? Vai aparecer. Vai ter um botãozinho aqui em cima, ó. Quer ver? Se carregar, tá bom. Ó, clica nele. Pronto. Aqui nós temos receber recomendações. Você vai retirar ela e vai voltar. Tá vendo aqui essa... Esse anúncio que tá aqui, ele vai desaparecer e não vai aparecer mais. Temos detalhes dos aplicativos aqui, já se você quiser ver, mas é só vir aqui em cima, receber recomendações e retirar ela aqui, beleza? De restante, que eu achei de propaganda na MIUI 12 foi isso. Se você souber de mais alguma, deixa nos comentários e, se gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo que sai aqui, tanto da MIUI 12 ou de aparelhos da Xiaomi e outros dispositivos, beleza? Muito obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo!